Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves. Neste vídeo vamos falar sobre cálculo numérico, como determinar zero de funções reais utilizando o método de Newton-Raphson pelo Excel. Fiz um vídeo anterior onde eu mostrei o método do ponto fixo, e no método ponto fixo nós determinamos o intervalo que a função ela possui um zero através da construção do gráfico. E agora nós vamos utilizar um outro método, que é o método Newton-Raphson, para poder determinar esse zero da função nesse mesmo intervalo. Então, o que consiste o método de Newton-Raphson? Ele vai pegar um valor que você define como sendo o seu chute inicial, seu primeiro valor ali, menos o valor desse chute inicial dentro da função. Então, quer dizer, você vai substituir o valor de x dentro da função que você está estudando, dividido pela derivada da função. E aí, como ele é iterativo, ele vai alimentar sempre o subsequente. Então, aqui a nossa função, ela é a função f de x quadrado menos e de x, e nós vamos colocar aqui para poder saber o que nós vamos fazer com relação à derivada dela. Então, a derivada dela vai ser o quê? Derivando x quadrado, nós vamos ter 2x menos e de x, e aí nós podemos montar essa fórmula aqui. Então, aqui eu vou colocar a etapa, que seria o k. Aqui eu vou colocar o valor de x de k, que seria o que eu estou calculando para aquele intervalo. Nessa coluna eu vou alimentar como f de x de k. Nessa segunda coluna aqui, aliás, na quarta coluna, eu vou colocar o nosso f' de x de k, que seria a derivada, só para poder organizar a resposta. E aqui ela vai gerar sempre o x de k mais 1. Então eu vou colocar aqui x de k mais 1. E com isso eu posso calcular o erro para cada uma das etapas, que é ele que vai definir qual vai ser o critério de parada, né? Então aqui vai ser o erro, onde eu sempre vou calcular o anterior e o posterior. Então, colocando aqui o k valendo zero, o nosso x de k, que nós vamos colocar aqui, vou começar trabalhando com o menos 1, que é exatamente o ponto que nós temos aqui nesse intervalo. Então, eu vou estabelecer aqui como chute inicial menos 1. O nosso f de x de k, ele vai ser a própria função x quadrado menos e de x, que eu já deixei ela montada aqui, né? Que seria o quê? Seria o x quadrado, então igual a este cara ao quadrado menos a exponencial dele mesmo. Então, aqui nós temos a função f de x de k, que é exatamente o valor que nós temos aqui. Para a derivada, aqui, deixa eu tirar o centralizado aqui, para a derivada vai ser duas vezes o valor que nós temos aqui de x de k, que no caso aqui é menos 1, vou colocar entre parênteses, menos o e de x, então menos a exponencial desse valor aqui de x. Agora eu vou fazer o x de k mais 1. Então, quem que é o x de k mais 1? O x de k mais 1, ele é o x de k que nós temos aqui nessa etapa. Eu vou colocar tudo entre parênteses para não ter problema com relação a sinais. Menos, eu vou abrir um primeiro parênteses, não é P9, é O9. O9 menos este f de x dividido pelo f' de x. Isso aí vai gerar um resultado que é o ponto menos ponto 733,04. Na primeira etapa não tem erro, então eu vou colocar aqui apenas um sinal indicando que não existe erro. Etapa 1, eu vou pegar, alimentar sempre com o valor do x de k mais 1. Aqui eu vou descer
esta f de x de k. Aqui eu vou descer o f' de x de k, e aqui também eu vou descer o x de k mais 1. Então aqui já começa a aparecer um erro. Esse erro, como é que eu calculo? É o valor absoluto de x de k mais 1 menos o x de k. Então aqui eu tenho um erro de 0,029236. Etapa 2, o k igual a 2, eu vou alimentar sempre com x de k mais 1. Então aqui vai ser igual a esse x de k mais 1. Aqui é só copiar esta fórmula para a linha de baixo. A mesma coisa eu vou fazer aqui e vou descer o x de k mais 1 e calcular o erro. Pode ver que o erro já está bem menor, ele já está lá na quarta casa. Se eu pegar aqui e colocar mais uma etapa, eu vou alimentar com o x de k mais 1 novamente. Aqui vou colocar a função. Pode ver que a função está com um valor bem pequeno, né? A convergência foi muito rápida. E aqui eu vou encontrar o x de k mais 1, que já não tem ali praticamente um erro. Se aparecer algum erro, está na casa lá do 10 a menos 8. Então aqui a nossa função seria menos 0,70347. Comparado com um outro método, esse método é um método de convergência bem mais rápido para poder chegar no zero de função. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo em como utilizar o Excel para poder fazer o cálculo de zero de funções. Deixa seu like, faz inscrição no canal, ativa as notificações e até o próximo vídeo.